There's the old man. Oh, yeah. Oh, yeah, nice. You can see the car riding over. Did you do horizontal one? Nashville. Oh, come on. Yeah. Uh-huh. C'est quoi? She's plein de vie. Et ça là, c'est difficile. Aí ao Vitor, eu estou a ver esse telemóvel ler de bela. Sim, o meu pai disse que está, pega tipo a chuva. Quem disse que era um tornado? Quem é que disse que era um tornado? Foi o Diogo. Foi um tornado. Porra. Não, mas vê-se que... Yeah,
I was gonna say, it's like perfectly aligned with the light, too. It's actually so much easier to see that water. I forgot what you said, but it was so real.
내가 이거 Dat we onze hoofd op die dingen plakken.